Não me chamava bêbado. Ninguém quer estar ao meu lado. Nunca ninguém quis estar ao meu lado. Mas quem é você? A Inquisição? Quem me interna? Não diga nada. Eu estou a morrer! Quero dizer, é muito simples. Quando acorda de manhã. As pessoas assim falavam mais baixo. E a cirrose é do povo. Então choramos. Eu acho que está morto. E você insultou a minha cirrose. Mas porquê eu? Porquê eu? Sim, está morto. Dar-me um segredo. Sempre que parece que acabam de sair da sauna, é porque estão mortos. Por isso mesmo. Até na morte são um fracasso. Vá, anda! Anda, filho de rebenta! Mas nunca atiraria em mim. Porque eu sou um pacifista que acredita no progresso da humanidade através da razão e da lei. E você quer estragar tudo! Não, espera. Não faça isso. Mata-me a mim primeiro! Dói-me aqui. É uma apendicite. Juro, é a minha palavra. Deus me livre. É por causa de gente como tu que a vida é uma merda. Passou-nos à frente este cabrão, ficou em segundo! Ensinaram-me a ser competitivo desde muito jovem. Ai, que má que é a humildade. Sim. Diz que a morte une muitas pessoas.